Oi, gente, você já me conhece, eu sou da Arroda Corbon, né? Como a gente tem falado já algumas semanas, a agenda para 2022 ela já está fechada, mas nós estamos atendendo e já agendando para janeiro, fevereiro, né? Então, você que está pensando em fazer o seu projeto, dá já para iniciar, né? E a gente agendar a instalação já para o início do ano. Porque tem todo esse percurso entre elaborar o projeto, escolha de texturas, né? Padrão. Então dá para a gente já fazer o atendimento de você, só a instalação será a partir de janeiro. A Corbon hoje conta com uma equipe, né, formada por marceneiros, né? Nós temos projetista próprio. Então nós temos condições de ir até a sua casa, né? Ou simplesmente com a planta baixa, elaborar o projeto, né, e executar. Também tem a parte que é um sucesso aqui no Feminíssima, né, que é a parte de remodelação de ambiente, né, que o que que é? A gente muda o layout do seu ambiente. Isso com troca de portas, com trocas de ferragens, troca de puxadores, às vezes até mesmo trocando um ambiente de um lugar para o outro, que às vezes a pessoa muda de um ambiente, quer utilizar, a gente faz esse trabalho também, a gente desinstala lá, faz a remodelação e instala novamente. Por exemplo, você tem uma cozinha, né, que a caixaria está perfeita, mas você cansou daquele design ali. Então é possível, né, a gente fazer a remoção dessas portas. Aí nós substituímos por portas novas, puxadores novos, e isso dá um outro layout para a cozinha. Também pode incluir armários ou excluir armários, aí tem uma gama grande aí. Além da parte da remodelação, né, que a gente fala da parte do design, também tem a parte da distribuição interna. Às vezes tu tem um móvel que tem menos prateleiras do que tu tem necessidade. Ou às vezes tu fez, na época que você fez, você usava bastante prateleiras, hoje tem necessidade de cabideiros. Isso tudo a gente faz, né? Incluindo cabideiros ou incluindo prateleiras, incluindo gavetas. A parte interna também a gente faz para ficar um espaço assim mais útil, né? Mais prático para quem vai utilizar esse móvel. Na medida que tu vai usando o móvel, alguma porta desregula, alguma ferragem estraga. Então essa parte de regulagem, substituição de ferragens, isso tudo a Corbon faz. Uma coisa que a gente tem feito muito é a substituição das dobradiças, aquelas que batem a porta, né? A gente tem substituído muito por aquelas com amortecedor, que não, quando você vai fechar a porta, ela não bate. Isso também ajuda na manutenção do teu móvel, porque é mais difícil da porta desregular, né? Então, se você tem necessidade, pode entrar em contato, né? A gente sempre dá preferência pelo WhatsApp, que nem sempre nós conseguimos atender. A Corbon atende também depois das 20 horas, porque tem cliente que só pode, às vezes assim, ah, eu trabalho o dia todo, só posso depois. A gente atende depois das, vamos supor, a gente atende das 7 da manhã até as 9 da noite. Então é só entrar em contato ali e a gente agenda um horário ali e vai até você.